Nessa longa jornada até os dias atuais, a Antártica nem sempre esteve localizada no Polo Sul. Na verdade, ela caminhou em várias latitudes, chegou até latitudes mais baixas, perto do Equador, depois voltou mais para latitudes mais polares. Enfim, ela tem uma longa história geológica aí, caminhando em várias latitudes pelo planeta. E por volta ali de 110, 120 milhões de anos atrás, a Antártica chegou mais ou menos até a posição que ela tem hoje. Só que, nessa época, a Antártica não estava coberta de gelo, tá? E isso nos faz pensar qual que é exatamente o papel desse posicionamento no Polo Sul como fator importante ou fator principal para a cobertura de gelo, né? Na verdade, são necessários outros elementos, né, e acontecimentos importantes na história geológica da Antártica para que ela sofresse, então, a cobertura de gelo. Existem vários dados que mostram a ocorrência de um esfriamento global de toda a Terra por volta aí de 40 milhões de anos atrás. Esse esfriamento global ele coincide com evidências de alguns depósitos geológicos, ou seja, rochas, que têm características glaciais na Antártica. Então, o que a gente tem é evidência do esfriamento global e evidência de rochas glaciais na Antártica. Nessa época, a Antártica ela estava unida à Austrália pela região leste, ou seja, ali pela borda Pacífico, e do lado oeste, pela borda Atlântica, com a América do Sul. Isso fazia com que as massas de água frias elas não conseguissem passar no entorno da Antártica. Existem alguns dados geológicos que datam a separação da Austrália por volta de 37 milhões de anos e da América do Sul por volta aí de 30 a 28 milhões de anos atrás. Tá? Esse isolamento geográfico teria feito com que as massas de águas frias conseguissem passar no entorno da Antártica. Tá? Então, elas passaram a ter uma circulação mesmo em torno de toda a Antártica, formando o que os cientistas chamam hoje de corrente circo-antártica. É uma corrente, ou um padrão, é um sistema, na verdade, de correntes marinhas que existe atualmente na Antártica. Esses eventos teriam sido responsáveis, então, pela glaciação praticamente total da Antártica. Essa é uma teoria, mais ou menos, da década de 70, no final da década de 70, que, a partir aí do começo dos anos 2000, foi um pouco abandonado. Teve alguns trabalhos de pesquisadores que fizeram algumas simulações e chegaram à conclusão, com base em vários parâmetros, de que só esse isolamento geográfico da Antártica não teria sido suficiente para formar a cobertura de gelo. Quais teriam sido, então, os outros elementos necessários para a cobertura de gelo? Um dos elementos mais importantes seria uma mudança bastante importante na quantidade de gás carbônico da atmosfera. Então, por volta aí de 50 milhões de anos, a quantidade de gás carbônico na atmosfera, ela era mais ou menos 3 a 5 vezes maior do que nos dias de hoje. A gente sabe que a variação climática ela tem muito a ver com a quantidade de gás carbônico que está na atmosfera. Então, a conta básica é, quanto mais gás carbônico na atmosfera, mais quente, ou seja, mais estufa é a condição climática, que a gente chama de condição estufa. E se existe menos gás carbônico na atmosfera, o clima vai ser mais frio, ou seja, um clima refrigerador. Nesse período, havia um outro elemento importante. A Terra ela passava por uma fase em que a luminosidade do Sol era mais oblíqua, a incidência da luminosidade solar era menor, e com isso, os verões eram verões mais frios. Existia uma condição em que o gás carbônico tinha sido sequestrado para o sistema, a gente tinha menor quantidade de gás carbônico na atmosfera, e condições em que os verões eram mais frios. E aí, o que isso gerou? O gelo da Antártica ele era alpino, ou seja, ele estava concentrado no topo das montanhas. As montanhas mais altas é que tinham gelo permanente. E o que acontecia? O resto do gelo, ele era um gelo que avançava e retraía, sazonalmente. Então, no inverno, esse gelo alpino ele crescia, se expandia, e no verão ele derretia, retraía. Essa era a dinâmica normal. Então, a partir de um determinado momento em que
existe menos gás carbônico na atmosfera e os verões são mais frios, a cada verão, o gelo que deveria recuar e derreter, ele não derretia completamente, ele ficava um pouco maior. E aí chegava um novo inverno, aquele gelo se expandia, chegava um novo verão que era mais frio, o gelo não recuava tudo que poderia. Até chegar um determinado ponto em que o gelo não poderia derreter completamente, na verdade ele deveria se expandir, se expandir, se expandir. Então esse é um modelo feito com base em simulações de computador, que coloca a Antártica se esfriando sob determinadas condições.